vai colocar no YouTube depois, né? Hã? Vai colocar no YouTube? Ei, filma aqui, filma aqui. Pode pôr no YouTube? Pode pôr no YouTube. Aí demorando muito, você colocou o álcool já, não pode derrubar não, ó. Colocou gasolina já, Gustavo? Veja como eu choro e chamo por você. Põe pra baixo, Quer parar de filmar, tá? a hora que pegar fogo, põe pra baixo. Vira o papel pra baixo. É, aí, ó. Rapidinho, você viu? Olha. Pegou fogo, pegou. A menina querendo entrar lá. Vocês viram o recado lá, né? Não dava nem pra correr. Você viu? Acendeu rapidinho, né? Acendeu rapidinho. É. Pelo amor de Deus, ele vai começar ali. Não, é. Já falei pra ele. Tá 30 pra fora. Comecei a esquentar tudo ali. Rafinha! Vem cá. Meu bem, não fica na fita não, vai, tá bom? Não, na fita não. Vem. Não, não! Coloquei no grupo lá, cada um olha seu filho. Ó, não deixa ele passar ali. Cada um olha seu filho. Pelo amor de Deus. Ó, não vai falar, né, ó. Entra lá, pelo amor de Deus. Entendeu, Gustavo? Tá no grupo lá, cada um olha seu filho. É perigo isso aqui. Olha lá, ó. Falei pra não brincar com o fogo.